Coisa linda, coisa linda! Mais uma segunda-feira, coisa linda, gente! Mais uma, Aí, Manu! hoje veio diferente, Hoje hein, vem, meu mano? Hoje veio diferente. compadre! Hoje tem! É, hoje tem, rapaziada. Vamos lá! Gente, já vamos compartilhando, já vamos curtindo, convidando os amigos e tamo junto, chama a família, arrasta o sofá, vamos sambar, vamos tirar onda. É isso aí, se liga aí! É isso, é isso, é isso. Hoje a parada tá bem legal. É, Uma rapaziada aqui. já vem história. Já vem, tem história, rapaziada tem história. Algumas músicas já que trabalhou bem, correu bem, né? Rapaziada, hoje vem mostrar um pouco daquilo que eles são pra nós, né? Os meninos, eles não metem esse bagulho de flerte, não, cara. Os cara manja de paquera, De pai. paquera. Os cara manja de paquera, Já sabe por quê, mesmo. gente? Aí, ó. Aqui do meu lado, olha quem tá aqui do meu lado esquerdo. Aí, pô. Aí, tá vendo? Olha lá. Alô, alô, Alex! Alô, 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 Alex! Jessinho! Grupo que paquera, gente! É que paquera, meu compadre! Meu velho! Se liga aí! Vamos lá! Alô! Quero! Alô, chocolate! Chega, meu irmão! Vamos junto! E eu ouço a brisa leve para a nossa noite. E é demais perceber. É isso! E o amor que ele tem, que me move, me toca, me faz. E às vezes fazer coisas tolas, à toa, coisas tolas demais. Aí, Kelly, chegando, hein, Kelly? Chega! O peito vai soltar um sorriso no ar. E até que o moço pare de cantar. Meu gosto no rosto acaricia. Minha som da poesia. Nosso amor vem navegar no remanso do meu mar. As estrelas vão brilhar para a noite clarear. Coisa linda. Faço pontos de luz que o sol nos conduz no remanso do meu mar. O meu sonho derradeiro é de te contemplar. Coisa linda. Por um ano inteiro te amar. E até que o pulso pare de cantar. E a luz no rosto acaricia. É isso, amigo, viaja. E ao som da poesia, nosso amor vem navegar no remanso do meu mar. E as estrelas vão brilhar para a noite clarear. Sabe com uma ponta de luz que ao som nos conduz no remanso do meu mar. Meu sonho derradeiro é de te contemplar. Ó, vigor, sabe tu correr. O ano inteiro. Bora balançar! Laraiá, chegamos legal, hein, para não. Para não, vamos que vamos. Me passos lá no sul do preguiçoso, já chegou parando. Alô, o negócio tá quente, ele quer parar. O Linha desses caras aí, gente. Edilson Passos, eu te amo, cara. Eu coração. Também te gente, amo. Sobe um monte de coração pro Linha aí, por favor. Vamos fazer uma homenagem vai, ali. Vai. Homenagem ao Linha, passa lá. Aquele sorriso lá no fundo. Lá. É. Olá. Irmão, fala, meu querido. Só falar o tom e você cantando, brother. Fica muita cara, vontade. Aí. Porque eu vou te falar uma coisa, viu? Diga aí. Tem a Kelly aqui, ó. A Kelly já mandou um recadão aqui pro Kipaquera, que vai ser muito legal. Cadê? Deixa eu achar a Kelly, Kelly que. Alan, meu cantor, voz de ouro. Sou fã demais. Amo Jacinho, sorriso de ouro. Ah, velho. É isso. Beleza, é. Obrigado. Deus abençoe, Kelly. Beijo.
Beleza, é vida. Isso, é isso, é isso. Vida, beijão, vida. Muito bom. É isso aí. Ô, Ju. Bom junto. Chega cantando, pai, chega cantando, bora ver. Foi mesmo? E Alex, você viu o que, Alex? Esse assim, ó. Gostoso. É o doutor. Porra, mano. Obrigado, obrigado. Deus abençoe. Porra, meu parceiro. Você é louco, hein? É lindo essa canção. Porra. Eu piro nesse eu piro nos versos dessa canção. Eu sei muito bem. Sou maluco por essa música. Você é louco. Sou maluco por essa parada. Mano, Ré maior. Só um pouquinho, meu. Aí. É isso. Vamos cantar fundo de quintal também, que é bom demais. Tanto tempo a luz acesa, mas sem que ninguém perceba. De repente a luz se apagará. Tanto tempo céu de estrelas, aproveite para vê-la. Não pescar o céu desabará. Só me resta uma certeza, é saber que tal princesa não é mais a doce amada. Fim de um sonho colorido, meu castelo destruído, minha paz desiste nada. Vamos juntos.
nada que eu possa fazer para esse prazer poder se eternizar. Basta saber o que a vida fez, nossos rumos diferentes, mas a vida segue em frente. E é Deus que eu me acostume com qualquer outro perfume, não tão menos semelhante. Talvez, ou quem sabe outros carinhos, queira Deus que outros carinhos não me lembre teu semblante. Nada que eu possa fazer para esse prazer poder se eternizar. Basta saber o que a vida fez, nossos rumos diferentes, mas a vida segue em frente. Menos semelhante, talvez, talvez, ou quem sabe outros carinhos, queira Deus que outros caminhos não me lembre em teu semblante. Lá, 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 Alô Maurício, Mário Sérgio Careca, muito bom, é isso, mano. Para não, rapaziada, vamos assim. Tá bom, tá bom, vamos lá, vamos lá. Mais uma, canção linda. Eu só não poderia viver outra desilusão e ver mais uma paixão. Outra vez a seguir, eu já não poderia viver outra desilusão. E desculpa, ela tá linda. Mais uma paixão, morrer outra vez a seguir. Só virando, mais um ponto final. Pra depois me perder, meu amor parceiro leva como a senhora. E que os olhos não enxergam, o coração não vê. Não vê, talvez por ter medo da dor. Coração deu mal, um mal de amor. E eu não quero receber o mal desse amado, esse amor. Mas eu perder em seus braços, abraços de quem não me quis, assim como eu já quis. Porque isso não é ser feliz. Simba! Quem não me quis, samba aí, gente! Assim como eu já Asta quis tudo. Porque isso não é ser feliz. Oxo. Eu já não poderia viver outra desilusão. Ver mais uma paixão, morrer outra vez a seguir. Mas um ponto final, não vejo mais uma história. Salve, Beirão! O que vale me achar pra depois me perder? Meu amor parceiro leva a tomar sem glória. E o que os olhos não enxergam, o coração não vê. Condição, meu irmão. Não vê, talvez o tempo da dor. Faz rico. Coração tem um mal, um mal de amor. E eu não quero se vejo montado esse amargo sabor. Não vou mais se perder em seus braços, abraço de quem não me quis. Assim como eu já quis, porque isso não é ser feliz. Hein? De quem não me quis. Que balança, Juninho! Assim como eu já quis. Ah, porque isso não é ser feliz. Olha o balanço! Eu já não poderia viver. Que delícia! É isso aí. É isso aí, gente. Bonito. Compartilha, compartilha, compartilha. Curte, curte, curte. Manda coração, manda coração.
terapia, hein, mano? É isso, pai. É isso. Não é? É. O momento é de alegria. Por conta disso, a gente vai fazer um comentário aqui, tá? Abriu um parênteses aqui nessa live. Ontem houve uma situação que até é normal na vida de toda e qualquer pessoa. Nosso diretor, né, Lindenberg, perdeu uma tia que é praticamente uma mãe de consideração. Né? E a gente precisa fazer essa homenagem à sua Yara Negri e toda a família lá do Rio de Janeiro, tá? Daqui de São Paulo para o Rio de Janeiro, a gente vai fazer todo esse... A gente precisa desejar esse carinho, essa pessoa que foi tão especial para uma pessoa que é tão especial para nós também, né? Porque quem cria um tipo de espaço que nem esse tem que ter um coração muito bom e muito disposto a fortalecer aquilo que nós somos. Cada um aqui vem de um lugar e ele veio de outro lugar. E mesmo assim ele abriu o coração dele para cada um que veio de qualquer canto. Então ele com certeza ganhou essa escola a partir dessa pessoa e a gente vai prestar essa homenagem para a senhora Yara Negri, tá bom? A gente aprendeu isso e a gente vai passar sempre isso para as pessoas. Por favor, gente, quem está acompanhando aí, um minutinho de silêncio, por favor, para a senhora Yara Negri, tá bom? Obrigado. A partir de já. É isso, gente. Obrigado. É isso aí. Obrigado. Vamos lá. Vamos voltar para a alegria, porque a alegria é que ela sempre divulgou. Então vamos mandar essa parada. Vamos mandar alegria. Porque é isso que ela merece. Isso aí, mano. Alegria. Bom, gente. Vamos lá. Ô, rapaziada do Kipaquera. Opa! Rapaziada, a gente tá aqui meio ligado, gente. É. Tá? Se liga. A gente tá meio ligado, vocês entenderam, né? Que paquera, se liga, assim, entendeu? Se ligou, tal. Né? E a gente quer saber, velho, de vocês aí, rapaziada. Como é que tá a caminhada? Os projetos. Né? Tem bastante música de vocês, as meninas já tem gente pedindo aqui pra caramba. Já tem gente aqui pra caramba pedindo aqui. É, velho? Então, manos, fique à vontade pra falar do trabalho, o que é, o que paquera... Hoje, no ano de 2018, os projetos aí, fica à vontade, rapaziada, tá com vocês. O Alex vai falar um pouco, porque só eu falo. Fala um pouco, porque senão eu vou falar aqui, pronto, não para. Ele falou, deixa eu falar um pouco, vai, pode falar um, começa aí, Alex. Então, que paquera é o seguinte, se eu falar desde quando que a gente tá aqui junto, principalmente... Não, peraí, eu falei que eu só ia deixar você falar, já vou voltar, aí já então vai voltar pra mim. A idade dele. Aí vai voltar pra mim. Quem é lá da Leste sabe quanto que é. Lá dos campos, lá do Alvim, sabe quanto é que é. Quando é que ele já nasceu, né, pô? Mas que paquera tá aí, tamo trabalhando, tamo correndo atrás aí, tamo todo fim de semana aí na luta, na batalha, que nem o pessoal do Se Liga. É, fizemos recentemente uma regravação da música Meu Querer, que, pelo que pareça, cara, essa música a gente gravou em 2003 ou 2004, uma coisa assim. E tocou muito. O Caco não era nem nascido ainda. Ainda não. O Alan, o Alan já tinha 35, eu acho, mas... E... O tempo passa. O pessoal sempre pediu muito, cara, essa música. E a gente resolveu regravar, colocar uma roupagem nova mais na nossa cara. É... No entanto, que foi nós que gravamos dessa vez, colocamos mais a nossa identidade, né? Legal, isso é importante. E assim, estamos soltando ela na rede aí aos poucos, o pessoal tá falando bem. Então, assim, estamos com esse projeto, cara. Estamos vendo se a gente faz mais disso também, que tem gente que está pedindo outras, não só essa, mas como outras também. E também tem coisa nova chegando aí. Muito bom, muito bom.
rapaziada. É, a ideia foi assim, porque a gente, o pessoal falou assim, ah, regrava a música, então a gente colocou, o pessoal, a que foi mais voltada foi a Meu Querer, então a gente falou, ah, a gente quer fazer regravar algumas músicas nossas, aí o pessoal, ah, regrava Meu Querer. Jogamos na internet, o pessoal respondeu, fizemos, e esse é o trabalho, a gente quer colocar o público das redes sociais, nos shows também, e o pessoal responde a gente, ó, grava essa música, pode regravar, e a gente vai na ideia do público, a gente dá um, vê, encaixa a nossa ideia também, junta tudo aí, o agradável, vamos que vamos. Mas é isso aí, é sempre a galera que escolhe, né? Então, e é até melhor assim, né? É até melhor tá assim, quando a galera cai dentro da música. Então canta um pedacinho dessa música aí. Pra... Meu Querer? É, meu vamos querer. Lá, vamos será lá. Que dá pra fazer? Vamos agora. Sim. Coisa tão linda do meu querer, o amor que eu preciso só vem de você. Não me faça de bobo, preste atenção, faço tudo pra ganhar seu coração. Coisa tão linda do meu querer. Alô, bebê, estamos juntos, Abraão. O amor que eu preciso, mãe, eu te só amo. Vem de você. Nicolás, não me faça de bobo, preste atenção. Filho, paixão. Faço tudo pra ganhar seu coração. Nosso amor é uma história que começa e segue sempre assim. Eu nasci porque você nasceu pra mim. E a vida se completa quando estou junto a você. Só eu sei te amar como ninguém jamais te amou. Samba de assim. Eu nasci porque você nasceu pra mim. E a vida se completa quando estou junto a você. Só eu sei te amar como ninguém jamais te amou. Acho que é, Kelly, quase hora. Me ama. Coisa linda, coisa linda, gente. Brasil, bate palma aí, coisa compartilha linda. Isso aí, gente. Ó, gente, guarda aí, guarda aí. De 2003, hein, gente? É, de 2003. Composição tem de muita quem? Gente aqui, ó, agradecendo demais, cara. A gente muita que agradece. Gente aqui agradecendo demais, mano. Essa música é a composição minha, do Wilson e o nosso grande amigo Itamar. Aí. Coisa linda, gente. Alan. Acho que só. Wilson e Esvalis. Itamar, que está junto ao lado de Deus. Oh. É lindo, isso. Lindo, lindo. É isso. Todo grupo um compositor. A gente dá graças a Deus que essa música, na época, ela ficou assim, nós ficamos assim quase, se não me engano, quase 3 meses, vamos dizer 3, mas 2 meses e pouco assim, em primeiro lugar na Crowley, em toda São Paulo. Então, assim, pra gente foi muito maravilhoso. Maravilhoso demais, foi lindo, lindo. Coisa boa. E conhecemos muitos estados do Brasil, ficamos muito felizes em relação a isso. E graças a Deus estamos aí. 2003 a galera só tava no Kipaquera, hein, meu pai? 2003 um ano legal, né? Um ano legal, rapaziada.
E o Jessinho, deu pra curtir, Zé? Ele tá rindo ali. Mandou ele tá sorriso. Já falaram aqui, sorriso de Deus. Fala um pouco desse menino aqui, fala um pouco dele. Esse é o sorriso. Ele é o sorriso? Ô, Jessinho, fala um pouquinho aqui, queridão. Que... Mandar um salve pra rapaziada aí do Grupo Se Liga. Tamo junto. Faz até voz diferente, né? Ô, gente, na moral. Você viu? Eu acho que a paquera tá ali atrás, meu velho. A paquera tá ali, irmão. Esse cara, ele é a cara do grupo, né? Fala a verdade. A gente fala, é o dentista, né? O sorriso. Vai, sorriso. Na moral, o grupo chama aqui paquera e tem o Eita Paquera. Eita paquera. Tá do lado do Vini ainda? Já isso, viu, né? Isso aí não. Já viu. Bom, É família? Primo? Ah, entendeu. Olá, então. Coisa linda. Pô, entendeu? O BBS, meu irmão, você levantou a lebre aqui. Alô, BBS. Que é de verdade, um abraço, viu, mano? BBS. Deus abençoe. Que é de verdade. Forte abraço. Meu irmão, a gente não sabe, né, velho? O caminho das coisas a gente não sabe. Infelizmente a gente não sabe. Só sabe que o talento tá aí. O talento tá aí igual o seu, irmão. Posso mandar um abraço aqui, mano? Por favor, irmão. Por favor. Mandar um abraço pro Valtinho, nosso parceiro, ex-integrante. Valtinho, Sinais. Sempre dá uma força pra gente aí. Sempre tá junto, nosso irmão mesmo. É isso aí, meu querido. Tá com a grife dele, Sinais. Alô, BBS. BBS também tá ligado. BBS dando uma moral pra nós aí também. Da família junto aí. Ah, BBS é bom malandro. Aí. Tá em todo BBS lugar. É bom malandro. Pô, muito bom. Alô, Beatriz. Beatriz Barreto. Muito beijo, bom. Abraço. Gisele Portela. Vamos cantar todas essas coisas aí, gente. Luciano Oliveira. Vamos cantar todas essas coisas aqui. Vamos que beijo, vamos. Vida. Olha o Ni aí. Beijo, vida. Ô, Serginho. A todos aí, viu? Obrigado mesmo pelo carinho. Muito obrigado, bom. Igor. Acho todo mundo que tá mandando um abraço pra todo mundo. Que paquera, se liga. Que paquera, tamo junto. Aqui é uma parada só, velho. Essa live, mano, eu falo pra vocês. Essa live ela foi criada numa proposta de estender as amizades. A gente, vamos falar assim, né? Grupo Se Liga, a gente, ó, uma coisa aqui. Grupo Se Liga e o Grupo Que Paquera, na rua a gente não se encontrou ainda. A gente veio se encontrar ainda aqui. Não, aqui. Ainda a gente não se encontrou na rua. Então, pra vocês verem, a gente tá tirando essa onda aqui a partir de já. Imagina como é que não vai ser na rua, entendeu? Então o samba, claro, é isso. É alegria, amizade, boas propostas, né? Cada um fazendo a sua e todo mundo ganhando. O público, principalmente, né? Com boa música. Bom astral, né, velho? Bom astral, isso, né, Alan? Bom astral, né, meu velho? Vocês idealizando esse projeto maravilhoso, porra, não só pro Kipaquer, mas todos os artistas do meio, assim, uhum, a gente fica maravilhado e na obrigação, porque assim, é uma obrigação, porque a gente sente a falta da união, a gente sente essa falta da amizade, do abraço, do aconchego, da galera que chega, vamos trocar uma ideia, tomar uma cerveja, jogar um futebol, vamos tocar, vamos ser parceiro. Gente, é isso que está faltando mais, assim, mais união em relação aos grupos, entendeu? Parar um pouco dessa vaidade. Eu sempre fui da questão, assim, não só eu, mas o Alex, o Gersinho sabe, a longa data, né? A longa data. Eu vivo falando isso também. Poxa, não é pelo prato de batata frita ou pela água, que é 4, 5 horas. Gente, você tem um projeto na sua vida, a gente sabe, corra, não fique lá atrás, mas não deixa de ser, não é deixar de ser humilde, mas assim, respeito que o que você planta hoje, você colhe amanhã. Estou. Então, presta bem atenção nisso. Deus dá uma porta para você, te abre outra. Toma cuidado, entendeu? Respeito. Se você tem a possibilidade de ajudar as outras pessoas, ajude outros grupos, enfim, sertanejo, forró, independente. Seja humilde e respeite as pessoas. Não só pelo fato do meio do samba, mas no dia a dia. É incrível, que a gente vê uma foto na internet, você vê uma senhora, né? Tem uma senhora tá em pé e o rapaz, bem no lugar dos idosos, estava sentado um cara. Rapaz, aquela vontade, deu vontade de puxar o cara ali. Porque eu falo que, assim, tá faltando esse caráter, tá faltando esse respeito, essa... Então, assim... Vamos ser mais ser humano. Vamos ser mais ser humano, né, gente? Vamos empatia, lá. Né? Sim. Empatia, né? Poc dá em Chico, dá em Francisco. É isso, né? Mano, vamos cantar, velho? Vamos. Vamos nessa? Vamos embora. Né? Vamos cantar uns pedidos aqui. Tem um monte de pedido pra gente cantar. Mano, eu alô, David Melo. Dó maior, velho. Alô, David Melo. Jorge Aragão. Canta Aragão, é muito bom. Faz um bem danado. Compartilha aí, gente. Coisa linda.
Alô, Tati! Pra você, mano, tamo junto. A vida valeu, mas será que era pra ser assim? Sofrimento do princípio ao fim, a uma dor seguida de outra dor, não resistiu o amor. A vida valeu, mas viver em solidão a dois fez sangrar um coração depois, fez secar a fofo de raiz e todo o bem que quis. Hoje eu, depois do vendaval, me sinto imune ao mal, pois Deus não pune a quem se deu. Ela que ironia, borboleta cega, foi a luz do seu dia, sou cruz que ela ainda carrega. E a mulher que foi minha paixão, hoje de mão em mão, chora por quem já não lhe quer. Seu mundo grito, reflito em minha mente. Ninguém deixa um poeta imponimente. Ao seu mundo grito, reflito em minha mente. Ninguém deixa um poeta imponimente. Mas a vida é isso, Jorge Aragão. Muito bom cantar Aragão. Lindo, gente. Isso é louco, que coisa linda cantar Aragão. Poeta, é, poeta. De verdade, né, velho? Fica à vontade, Alan. Vamos lá, então. O Ninja já falou assim, Alan, infantilidade. Vamos atender a pedidos. Mais uma aqui pra Kera. Fui pego de surpresa quando ouvi você dizer que está me amando. Até pouco tempo atrás você me esnobou e falou que não tinha nada a ver. Agora tudo muda, chego a pensar que você está meio maluca. Mas a verdade é que não dá pra dizer não, se o meu coração ainda te chama. Alô, senhora. Mistura de vontade com rancor, melhor admitir que vacilou. Me vi ao lado de um outro alguém, se arrependeu de tudo, agora vem dizendo que me quer também. Eu vou aceitar, vou te a ver. Aí, pra você, como agora é? Tudo muda. Chego a pensar que você está meio maluca. Mas a verdade é que não dá pra dizer querida, não, nós. Se o meu coração ainda te chama. Mistura de vontade com rancor, melhor admitir que vacilou. E viu ao lado de um outro alguém, se arrependeu de tudo, agora vem dizendo que me quer também. Eu vou aceitar, vou te falou aqui, pai. Tocou lá na alma, lá. Você viu, isso, mano? Que bacana. É, Luma. Beleza. Alô, Luma. Só maior, rapaz. É isso.
favor de mel. Boa. Doce paixão, vejo teu céu. Esse meu batom, viajo na ilusão, querendo se encontrar e dizer. Segui a sua direção pra gente não se perder. Seu toque me dá Maizinha. prazer. Me faz um cafuné assim. Revele seus segredos. Se entregue sem pensar. Vem me cobrir de beijos. No fundo, meu desejo é poder ser seu novo amor. Faz um cafuné, quero te abraçar. E o segredo te possuir. Entregue sem pensar. Vem me cobrir de beijos. Por todo o seu desejo. Por esse seu novo amor. É isso, cravo de mel. Doce paixão. Beijo teu céu. Sinto esse teu batom. Viajo na ilusão, querendo se encontrar e dizer nesta canção, no mesmo tom, seguir sua direção, pra gente não se perder. Seu toque me dá prazer. Revele seus segredos. Se entregue sem pensar. Pra me cobrir de beijos. No fundo meu desejo, desejo conhecer seu novo amor. Seu novo amor. Faz um cafuné. Eu quero te abraçar. Teu segredo possuir. Se entregue sem pensar. Venha cobrir de beijos. No fundo meu desejo, meu desejo. Seu novo amor é poder ser seu novo amor. Aí, ó, que da hora, hein? Tô celebrando uma canção aqui, né? Mano, é com vontade. Mano, só melhor, só melhor. Aquele som bacana. Anderson Tobias. Fala um pouco do que alô, a pai. Nada, fala um pouco daquilo que a gente deseja. Sempre vai valer a pena fazer a coisa correta. Sempre. Música do Grupo Cilindro. Se liga aí. Se liga aí. Se liga aí. Se liga aí. Música vale a pena, composição. Boa noite, gente. Se boa! Seja qual for a caminhada, certo, centro da quebada, cada um carrega uma bandeira, uma cruz. Isso um diverso, um caminho de gesto, eu oro e peço por mim, por ti, pela justiça. Que a vitória é a meta. Vencer sem ferir, nem maltratar ninguém. Não, deixa correr, também corra você. Disposição e humildade é soma pra vencer. Bola pra frente que a vida é pra viver. Valeu a pena, sei que sempre vai valer. Melhor é hoje, ontem foi bom. E o amanhã a nós pertence, na vitória a gente crê. Vamos junto, valeu a pena, e a vida é pra viver. Valeu a pena, sei que sempre vai valer. Melhor é hoje, ontem foi bom. E o amanhã a nós pertence, na vitória a gente crê. Lerê, lerê, olha o balão. Bora, se liga! Que paquera! Seja qual for a caminhada, se é do centro da quebrada, cada um carrega uma bandeira, uma cruz. Deus não tivesse caminho de gesto, eu oro e peço por mim, por ti, pela justiça. A vitória é a meta. Vencer sem ferir, nem maltratar ninguém. Não deixa
precisa correr. Também corra você. Disposição e humildade é soma pra vencer. Bola pra frente que a vida é pra viver. Valeu a pena, sei que sempre vai valer. Melhor é hoje, ontem foi bom. E o amanhã a nós pertence, na vitória a gente teve. Bola pra frente que a vida bola é pra viver. Valeu a pena, sei que sempre vai vamos valer. Junto. Melhor é hoje, ontem foi bom. E o amanhã a nós pertence, na vitória a gente teve. Tererê, tererê. Assim como o Alan comentou há pouco, fazer o certo, fazer o melhor pelo outro não custa nada. A empatia, o bom samaritano não perde não por ser esse cara aí. Não perde, ninguém perde. Por fazer o bem, ninguém perde. Fazer o melhor pro outro, ninguém perde. A lei do retorno, ela é a mais clara do mundo. Lei de causa e efeito. Toda ação gera uma reação. Passar uma coisa positiva pra ver se vem alguma coisa de interessante. Se tá ruim hoje, pô, é porque alguma coisa de errado tá sendo feita. Vamos mudar. Mudou o hábito, mudou os resultados. Vamos que vamos. Sempre vai valer a pena fazer um pouco mais. Sempre vai valer a pena. É com o Bruce Lee, galera. Isso, grupo valeu, valeu a pena. Se liga! Isso, é isso. Ideia trocada, Alan. Ideia trocada. Show de bola, cara. Show de bola, é isso mesmo. Tá certinho. A gente certinho. Não falha com a rua, a rua não falha com a gente. Vamos aí. É isso mesmo, isso mesmo. Tem uns recados aqui. Eu vi aqui, Vini. Eu vi aqui, viu? Vai lá. Vamos compartilhar aí, gente. Gente, pra quem não conhece. Tô chamando o Vini aqui, hein? Alô, seu Paulo! Pai do Vini! Pai do Beirá, pai de todo mundo, o pai, cara. O pai falou louco, assim... Esse cara tem todos os nomes da negão, vida. Negão, você mandou beijo até pro Japão e não mandou pra mim. Aí, ó, vai. Pessoal do Japão. Aí, pessoal. Mentira, pai, tamo junto, pai. O meu pai é fechamento certo. Isso aí é... Isso um recadinho, pessoal da Zona Norte, pessoal Projeto Cabeça Branca, China, o Smith, Favela, tamo junto, rapaziada. Trabalho da hora que os caras fazem também lá na Zona Norte. Muito bom. Obrigado por participar aqui com a gente, assistindo, certo? Meu pai é... Louco. Ele é louco. Louco. Ele é seu pai, pai. Você é puxou seu... quem? Tem que ter quem puxar, né, meu irmão? Muito bom. Alô, Lu, tamo junto. Valéria, logo já. Você vê, ele catou o microfone só voado. Não sei o que tá acontecendo. Falando Fernando Fiofel, Luma, Marcos Santos. Alô, Ed, tamo alô, junto. Alô, Catiele, meu amor. Aí, ó. É linda. Isso. Te amo. É isso. Ô, Luma, pode... Ô, Luma, você pediu aquela hora lá e a gente já cantou. Pediu o remanso, a gente já cantou, é. Porra, um dia feliz, Soeto, legal, hein? É, daqui a pouco aí, Zona Norte, geral pra quem, hein? Um beijo pras nossas fãs, os nossos fãs aí também, viu? Da hora. Alô, Deus Anderson. Obrigado, Anderson, produtor musical lá do Belo, nosso parceirão. Da hora, meu mano. Satisfação, meu mano. Bom te ver. Obrigado, viu? Anderson, sai daí, mano. Essas meninas. Azul, Figueiredo, Ed Martins. Ô, rapaziada do Grupo Sambada, lá de Aliança, Pernambuco. Obrigado, viu, gente, pela moral, viu? Grupo Desapego na área também. Alô, tá aí, Éder. Tá aí, tamo junto. Ô, William, é. Scooby. Alô, Scooby. A Tamires e esse simpático dela. Ô, Tamires, é isso. Clareou, mano, clareou. Oi. Itaim Paulista. É, alô, Itaim. É, o David, é tipo isso aí mesmo, tá, mano. Tá peso, sou da Luma. Eu não quero saber. Eu não quero saber. Eu quero dormir. Um beijo pro meu filhote, André Luca, que me faz assistir isso aí a todo momento. Tá acontecendo, eu vou descobrir, eu vou descobrir. Eu vou descobrir. Aí, um beijo também pro meu filho Iago, que hoje encontrou essa rapaziada na rua e falou: vocês são do grupo. Marrento, é, são do grupo do meu pai, né? É, grupo do meu pai. É, fugado, hein? Acho que ele tem quem puxar, né? Grupo do meu pai, grupo do meu pai, esse cara aí. Marrento, tem o batuqueiro também, né? Batuqueiro. Ele é o batuqueiro, esse é o batuqueiro. Isso aí. É. Não tem jeito vai não, ser mano. Batideiro quando crescer. É, todo mundo gosta. Isso já tá certo, mano. Isso já tá certo, tá no caminho mesmo. É, rapaziada, ah, na mesmo. Palma da mão aí, ó. Junto. Alô, Everaldo, vamos cantar agora. Mano, dó maior. É isso aí. Música de um cara muito amigo nosso, lá de Santo André. Alô, Celo Rezende, parabéns, meu irmão, sempre. Uma escola pra muitos. Pra mim nunca que faltou. Irmãozão. Diz que me ama, mesmo que seja mentira.
mesmo que por brincadeira. Nem que eu fique na mina, certeza da desilusão. Sonhar nunca foi em vão. E você é meu sonho predileto. Pois saiba que quando estou quieto, estou com certeza me achando. E segurar a tua mão. Saiba que quando estou quieto, estou com certeza me achando. Olha, Josué, tamo junto, meu irmão. Vamos lá. Transforma em verdade esse meu dom de sonhar. Leite Nils, me dê a sua mão e vamos viajar. Oh, é loucura te olhar e não te desejar. Então mente pra mim, eu quero acreditar. Transforma em verdade esse meu dom de sonhar. Meu dom de sonhar. Me dê a sua mão e vamos te olhar e não te desejar. Então mente pra mim, então mente pra mim. Tô que chega aqui de novo. Sou maior, sou maior, sou maior, sou maior. Grupo Soueto pedindo aí, velho. Um dia feliz. Não, vai? Um dia feliz? Não, vai embora. Vai embora. Sinto a paixão renascer. Meu sorriso me beija. Um abrigo em teu olhar. Eu peço a Deus que me proteja. O amor da paz me prometeu. Com toco doce beijo seu. Com carinho me perder jamais. Alô, Marco, tamo junto. Pra não voltar atrás. Voltar atrás. Olha, minha vida vai pra tua vida. Depressa e sem demora, vou seguindo teus caminhos, pois chegaste a hora. Tô deixando o sofrimento para a solidão, solidão. Nota que nem o dia quer amanhecer agora. E os nossos corpos loucos, meu caboclo se demora. Com compasso em que decide nossos corações, nossos corações, nossos corações, nosso bate em campos bons, que dão no fim, em lindas nuvens de algodão. Em dia feliz, um dia feliz. Jefferson, tamo junto. Salve, salve, Guarujá. Alô, Marcos, já trocou o Falserói? É, já trocou o Falserói. Valeu, André, tamo junto. Segura o sal, segura o sal. Tudo que é bom recomeça. Tudo recomeça. Basta saber, diz o poeta. Alô, fofada. E das palavras jogadas ao vento. Horizonte infinito sem tempo. Que é da magia de um sonho tão lindo. E a fantasia de ser um menino. E viver a canção de amar com você. E aprender a receitar sem ter preconceitos. E amar sem receios. E nunca me com você, aprender a se entregar sem ter preconceitos, amar sem receios e nunca me enganar. Tudo que é bom recomeça. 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 Onda
chegar. Só chegar, meu irmão, fica à vontade. Alex, vamos continuar esse beat mesmo. Vamos lá, Dalcione, esse amor. Muito bom, você é louco. Esse amor me envenena, mas todo amor sempre vale a pena. Boa pra fala, caramba, mandando. Meu irmão. Boa pra caramba. Viva pra... sempre o hoje, meu compadre. É, é sempre uma coisa nova. É, é verdade, isso mesmo. É sempre uma coisa maravilhosa. Isso aqui, ó, já passou e tá registrado, gente. Coisa linda de se ver, meu compadre. Irmão, pediram uma música aqui. Alô, Paulão, tamo junto, mano. Que pedido, hein, velho. Poxa, alô? Cadê, oi? Mano? Não achei ainda. Né? É, pedi uma música aqui, alô Paulo, muito bom, hein, mano. Compartilha aí, anos, gente. 40 anos, velho. Pô, Emílio Santiago, muito bom. Pô, isso é do tempo, né? Isso é do nosso tempo, hein? Isso é do nosso tempo lá, hein? É, pô. É, coisa boa. Mesmo, tempo que não volta mais. Aquela coisa lá, né? Porra, mandar um abração pro irmão meu que canta essa música aqui, porra, magnificamente. Alô, Leandro Pinheiro, tamo junto, meu irmão. Tamo junto, da hora. O Bicudo gosta dessas coisas também. Alô, Bicudo! Só um pouquinho mais. São 40 anos de aventura, desde que mãe teve a doçura de dar a luz pra esse seu nego. E a vida é cheia de cantura, botou canção nesses meus dedos e me entregou uma partitura pra eu tocar o meu enredo. Sei que às vezes quase desatino, mas esse teu jeito latino, meio zumbi, querido Pedro, me emociona o violino. Mas também já chorei de medo, como chorei ouvindo o hino quando morreu o Tancredo. Dos 40 anos de aventura, só 20 são de ditadura. E eu dormi, peguei no sono e acordei no abandono. E
o país tava sem dono. E nós fora daqui. É isso aí. Quem se apaixonou por Che Guevara, até levou da para a cara. Melhor mudar de assunto. Vamos enterrar esse defunto. Melhor lembrar de Madalena, que cabe a rocha no cinema, das cores desse mundo. Jimmy James, John Lennon e John Lennon. Meu Deus, o mundo era pequeno. Eu curtia no sereno, com os Zaninha Nascimento. Um novo renascimento. E o galo cantava, a maconheira travessia, zumbi na opinião sorria. Dele surgia uma estrela, comprei ingresso só pra vê-la. Levei a minha namorada, com quem traz caseira disparada. Passageiros esperam na linha do metrô, minha única visão.
abraço. Era um doce de coco na visita de domingo. O cigarro para não ficar dormindo. Meu amor, eu vou indo embora do teu coração. Do lado de cá, fico até escurecer, vendo o sol cair no quadrangular. Meu amor é do lado de cá. Do lado de cá, fico até escurecer, vendo o sol cair no quadrangular. Legal. Olha o mano que tá pedindo. Meu nome é Favela, já tem um montão de vezes aqui que ele pediu, velho. Vamos cantar pro Marcos Santos. Alô, Marcos. É isso aí. É isso aí, é isso aí. Cantar os pedidos. Cantando os pedidos, cantando. Isso aí, gente, pra quem não conhece, nós somos o Grupo Se Liga. Acesse aí no Facebook mesmo, www.facebook.com/Grupo Se Liga Oficial. Vai aparecer quatro carinha preta, uma caramelo. Curte, acompanha nossos trabalhos e as plataformas digitais também do Grupo Kipaquera, como que é? É isso aí, todas as formas digitais estamos aí, nas redes sociais estamos aí. É isso aí, Grupo Kipaquera, é só curtir e acompanhar. Grupo Se Liga, é só curtir e acompanhar. Inscrevam lá no nosso canal no YouTube. Acompanhem nossas postagens do Instagram. Tudo isso. Alô, Igor Amorim. Becos e Vielas. É isso. Alô, Serginho Romeu. É isso. Tamo junto. Eu sempre fui assim mesmo, firmeza total e pureza no coração. Eu sempre fui assim mesmo, parceiro fiel que não deixa na mão. É o meu jeito de ser, fala com geral e ir a qualquer lugar. É tomar mal de ver, tomando cerveja, calçando chinelo no bar. Não dá pra evitar bate-papo informal, quando eu saio pra comprar um pão. Falar de futebol e do que tá rolando de novo na televisão. Subo um pano nato, com muito orgulho, mostro meu sorriso, nosso clima de subúrbio. Eu gosto de ficar, de jogar uma pelada, comer com o sol e fazer churrasquinho com a linha esticada. Eu posso fazer o serão, canta a parte do alto, no morro, no asfalto, sem discriminação, porque meu nome é Favela, é do povo do gueto, é minha raiz, Becos e Vielas. Eu encanto e canto uma história feliz, de humildade verdadeira, gente simples, de primeira. Meu nome qual é? Meu nome é Favela, é do povo do gueto, a minha raiz, Becos e Vielas. Eu encanto e canto uma história feliz, de humildade verdadeira, gente simples, de primeira. Aê, matou, pai, matou. É isso. Um monte de coisa pra cantar isso, a gente repetir. É, meu compadre. Sabe como é que é, né? Vamos fazendo. Alô, mano, Egídio. É isso. Fala daquela parada lá, meu compadre, que tá acontecendo aqui em Guarulhos agora. É isso. Como que funciona? Ô, gente, olha só. Segura meu celular aqui, clima, por favor. Segura nesse clima, por favor. Alô, rapaziada. Alô, gente, geral, alô, geral. Alô, Guarulhos. Gente, desculpa, me deram essa camiseta aqui. O meu diretor passou essa camiseta aqui. Mas ele não tá vendo que o número... Aqui, ó, a medida dela é M. É M. Vocês há de concordar comigo, há de concordar com uma camiseta M. Nessa estrutura aqui, né? Não vai ficar tão legal. Então a gente mostra assim, do mesmo jeito. Ó, tá, gente... Entendendo? Tá. Se todo mundo aí compartilhar, tá. O Manu coloca essa camiseta. Aí. Valendo! Valendo, sujo, valendo, hein? O cara sujo, né? Valendo! Gente, é o seguinte. Compartilha aí, gente! Você aí, tem seu carrinho aí na rua. Já trabalha com os outros aplicativos, né? Uber 99, Cabify, tal. Cadastre-se, gente. Cadastre
Formove, usando o código lá, GRUOFICIAL. GRUOFICIAL, tá aqui embaixo, ó. Tá aqui embaixo, GRUOFICIAL, tá bom? Cadastre-se. A Formove te beneficia com várias promoções. Você é mesmo parado, brother. Mesmo parado, você tá ganhando, cara. Paradão. É só você divulgar a parada. Você jogando pros seus amigos que já trabalham com os aplicativos aí. Mesmo se não trabalha com aplicativo, pode colocar seu carro lá, cadastrar seu carro. Ganha os bônus aí. Isso tudo volta no bolso, meu velho. É? Eu já sou. Se liga, hein? Meu carro já tá. Se liga aí. Eu já tá. Se liga, hein? Se liga aí. Vai lá. Aí, ó. E parado ganha também, né? Parado ganha também. Parado, isso que é a melhor coisa. Parado. Aí, eu vou colocar meu carro nesse negócio aí também, meu compadre. Pode ir, velho. Pode deixar. Eu vou te mandar o código. Já me manda, olha então. Lá. Anota já aí, eu vou te mandar o código. Meu compadre. Né? Gru Oficial, gente, tá aí embaixo. É isso aí. Fora, se liga. Mais uma plataforma, um aplicativo muito bom, tá bom? De mobilidade, que tá funcionando de verdade. Mais uma forma de ganhar dinheiro. E você aí, reclamando que não tem. Pô, não tem serviço aí. Na sua região, no Uber não vai? Vai ficar coçando lá o dia inteiro lá. Como assistindo. É que coça, cara? Vai ficar coçando lá o dia inteiro lá no sofá. Me ajuda aí, sofá, cara. Como é que coça, cara? Como é que coça aqui? Me ajuda aí, cara. Vai ficar coçando lá no sofá lá. Me ajuda aí, mano. Assistindo Globo Esporte, meu compadre. Tá de brincadeira, hein? Não dá, né? Vai lá, gente, cadastra aí. Aí, ó, Formove, Gru Oficial, tá bom? Vai lá, gente, vamos trabalhar, bota o carro na rua, vai ganhar seu dinheiro, mano, vai ganhar seu dinheiro. Mulher também pode trabalhar nesse negócio todo aí? Todo mundo. Vai lá, cadastra no aplicativo com esse código, Gru Oficial, vamos que vamos. Gru Oficial. Vamos fazer um balanço. Vamos ganhar esse dinheiro aí. Tô ganhando meu. É. Tamo junto aí, fora boa. Tá os negocinhos, meu compadre. Boa tarde. Só esperando o comercial. Fez o merchan. Vamos balançar um pouco. Alô, Du, tamo junto, Madureira Mar. É nóis, papaizinho, danado. Família Oliveira, 57 irmãos. 57, meu pai? Eu fiquei sabendo ontem, mano. Inclusive, ontem, vamos falar de ontem, mano. Ontem. Não. Rapaziada, comunidade. Revirando a gaveta. Quintal do Julião. Muito bom, rapaziada. Obrigado pela recepção, viu? Alô, Julião, Dudi, Thiago, Jordan, Juan. Alô, Vinícius Dengue. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado, meu irmão. Alô, Gé. Obrigado, Espetinho da Vila. Obrigado pela moral, rapaziada. Alô, Ceará. É nóis, meu velho. Gente, alô, Ceará. Pra quem não sabe, a rapaziada que é do samba aí e tal, conhece, viu, Ceará? Conhece. Rapaz conhecido como Jefferson Rodrigo. Falei. Isso aí. Falei, sou baú. Alô, Caína. Alô, Negrete. Tamo junto. Não preciso guardar as coisas. Não fui eu, viu, Zé? Preciso guardar as coisas. Ó. Jefferson Rodrigo. Jefferson Rodrigo, esse é o nome dele. Lá do Grupo Façanha, violão monstro. Falei. Eu não venho mais. Jefferson, Grupo Façanha. Jefferson, Grupo Façanha. Esqueceu? Grupo Façanha. É. Lembrando, Grupo Façanha. Estamos esperando vocês aqui também, viu, rapaziada? É isso aí. Estamos alô, esperando. Joe. Vamos alô, junto. Alô, Kawiki. Alô, meus irmãos, da hora. Pô, acabou minha bateria, não consigo ver mais aqui. Ih, brecou a bateria? É, pô. Vou prestar um meu pra você. Peraí, vou prestar um meu. Rapaziada, Ré maior, tá tubirac, tuk, tac, tag, pac, pac, Ré maior, aquele partidinho, Ré maior. É isso. Tô meu barato. É mesmo, meu irmão? Agora tu vai. Aê, tchau, viu? Acabou mais cedo a live pra mim hoje. Vou embora. Fiquei bolado agora. Fiquei nervoso. Vou cantar esse samba aqui porque esse final de semana eu fui fazer uma parada e o pessoal exagerou no negócio e esse povo virou mesmo. Virou, hein? Alô, tio! Bom final de semana abençoado! É, o pessoal virou, hein? Vamos lá! Vamos ali! Laiaraiá! Bate na palma da mão! Laiaraiá! Lá, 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 lá,
casa já incorporou. Já incorporou pra amarar. Se alguém cantar pro teu santo subir, vai beber o tupete. Vai, vai, vai. Bona esponja e esculacha. Oi. Bebeu mais de 5 caixas sem usar o toalete. Amor, Bona esponja já incorporou. Já incorporou, meu amor. Vai tá pro seu santo subir, a beleiro do pede. Ah, vai, vai, Dona Esponja esculacha. Bebe mais de 5 caixas sem usar o toalete. Dona Esponja quando chega e se esponja lá no par, pede uma purinha pra videira e receber pra um aral. Aí vem tirar gosto, abece a gosto. E o setor de coquete bebe mais de 5 caixas sem usar o toalete. Dona Esponja já incorporou. Já incorporou o camarada. É lá, né? Só quem plantar pro seu santo subir, vai perder o do pet. Vai, vai, vai. Dona Esponja e esculacha. Bebe mais de 5 caixas sem usar o toalete. Oralaia, araraia. Vai, araia, araia, araia. Bate na vaga. Oralaia. Essa música vai pra aquelas mulheradas que derrubam os homens, derruba, né, meu compadre? Derruba, derruba. E tem umas aí que derruba, viu, meu compadre? Fala assim pra você, ó. Bebe de verdade. Ela mete aqui pra você, ó. Cada história que escuta. Amor, vou te colocar pra dormir. Ai, ai, ai. Hoje você não dá. Pra você hoje não dá. Não, não dá. Hoje pra você não dá, mano. Vai dormir, vai. Vamos? Vamos pra casa? Hoje eu já não entro mais em casa. Vamos pra casa? Vamos pra casa? Ah, eu não quero. Eu não quero, não. Por que você tá com pressa de ir pra casa agora? Ah, não tô cansado, então eu vou uma correria. Não quero ir pra casa agora. Não quero ir pra casa. Tá cheio de cerveja. Comecei agora. Tá cheio de cerveja. O pessoal tá tudo. Ah, vai lá conversar com os caras lá, meu. Deixa eu ficar com as meninas aqui. Ó, tá vendo? Só tem mulher aqui. Bagulho você tá fazendo o que aqui? Bagulho tá ao contrário, irmão. Tá sim, tá bagulho sim. Bagulho tá ao contrário, tá velho. Tá sim, é de verdade. Trocou tudo, trocou com certeza, tudo. Rapaz, do que pra aquela sabe dessa história aí, dessas sabe. Coisas aí, né, irmão? Né, mano? Aqui a gente vai ficar, ó, contando muita coisa. Mas aqui é isso daí mesmo, mano, essas resenhas aí, brother. Tá maluco. Bagulho vai embora. Abre a porta, que nota aqui é de 50? Não. Não. A de 100. Não. Vou pensar no caso. É. Se não for da garopa, meu irmão, não, se não for da garopa. Não, a onça não tá pulando em casa, não, velho. A onça não tá entrando, não. Não tá dando certo, não tá dando certo isso aqui, gente. Ó, vai acabar mais cedo, hein? Vamos lá, água e fogo? Ah, não, desculpa aí, tem que esperar o merchan. Não, meu irmão, que isso? Aqui não tem que esperar nada, não. Aqui é sair jogando. Ah, se a bola tiver parada, sai chutando. Ih, vambora. Rapaz, ih, então, tudo nosso. Vamos lá, Alex, água e fogo? Vida, um beijo. Bora. Kelly, um beijo. Beijo pra todos vocês, fã do Que Paquera, fã do Grupo Se Liga. Obrigado, tamo junto. Pra lua eu me confessei que eu queria me apaixonar. Confesso, não acreditei. Tive medo até de me entregar. A lua também me falou que a vida é mesmo assim. Eu sempre sonhei fazer feliz o meu coração. Eu vou perder o medo, vou amar de novo, vou me libertar. Eu vou entrar pro jogo, vou ser água e fogo, custe o que danado, pai. Medo até de me entregar. A
lua também me falou que a vida é mesmo assim. Ninguém vive pra sofrer, um dia tudo chega ao fim. Sabe, rapa do grupo Reticências, né? Gostar outra vez, como dói essa dor da paixão. Eu sempre sonhei. Olha, Marcinho, tamo junto. Fazer feliz. Alô, Jessi! O meu coração. Vamos lá, mais um no Kipaquera. Quero beijar na boca, vambora. Muito legal, hein, velho. Quero beijar na boca, eu sou vida louca. Ou não, assim, no momento agora. Só fica muito, quer namorar, tá fora. Se amarrar, nem rola. Quando começa a se tocar, eu mando logo andar. Quero beijar na boca, eu sou vida louca. Namorado fora, se amarra nem rola. Quando começa a sufocar, eu mando logo andar. Você me atiça, eu vou pra cima. Eu não sou de falha, sou de representar. Eu não sou de correr, não me apavora. Fica lento, o bicho vai pegar. Eu não sou de falar, meu negócio é fazer acontecer. Só não vale se apaixonar, não vai se empolgar, que eu não vou me envolver. Chega logo pra cá, e tudo que rolar, ninguém vai saber. Quero beijar na boca, eu sou vida louca. O meu lance no momento agora, só fica. Começa a sufocar, eu mando logo andar. Quero beijar na boca, eu sou vida louca. O meu lance no momento agora, só fica. Meu namorado fora, se amarrar nem rola. Quando começa a sufocar, eu mando logo andar. Você me atiça, eu vou pra cima. Eu não sou de falha, sou de representar. Eu não sou de correr, não me apavora. Fica alerta, o bicho vai pegar. Eu não sou de falar, meu negócio é fazer acontecer. Só não vale se apaixonar e não vai se empolgar, que eu não vou me envolver. Chega logo pra cá e tudo que rolar, eu sou vida louca, meu lance no momento agora é só ficar. Meu namorado fora e a barra eu rola. Quando começa a sufocar, eu mando logo andar. Quero beijar a boca, eu sou vida louca, meu lance no momento agora é só ficar. Meu namorado fora e a barra eu rola. Quando começa a sufocar, eu mando logo andar. Quero beijar a boca, eu sou vida louca. Vida louca, minha querida, agora é só ficar. Meu namorado fora, se a barra eu rola. Quando começa a sufocar, eu mando logo andar. Quero beijar a boca, quero beijar a boca. Agora é só ficar, eu namorado fora, minha barata rola. Quando começa a sufocar, eu mando logo andar. Eu já avisei, é só ficar. Só ficar, meu compadre. Tá aí o papo, né? Se liga aí, pô. Depois da paquera é só ficar, meu. Aí, meu compadre, tá querendo. Só. Que balanço, coisa linda, gente. Hã? Dá pra falar aqui? Essa música é de Edicinho. Alô, Edicinho, se liga, hein, Edicinho. Edicinho e Fabinho Alencar. Alô, Feijudada, tamo junto. Edicinho, Edicinho, um abraço, meu querido Fabinho. Forte abraço também, queridão, os parceiraços. É família do Ni, né, também. É família do Ni também. É. Todo lugar também tá tem. Ficando, hein, o Ni tá chegando lá. É? O Ni tá chegando lá. Tá chegando lá, tá chegando, Ni, o Ni. O Ni tá chegando lá, Ni. Essa família tem gente, viu, velho? Gente, quero agradecer demais a presença do ar-condicionado, a presença dele. Você. Ar-condicionado, você é um cara incrível. Olha. Eu te amo, cara. Chega, vem cantar aqui com a gente. Gosto muito de você, condicionado, do seu jeito de esfriar. Se você não tivesse tão preso assim, eu te levava pra casa. Quer fazer o bêbado? O bêbado?
Fica à vontade, fica à vontade. Você sabe, se estamos negociando, eu canto aqui. Pode cantar, pode cantar, pode ficar à vontade. Canta esse negócio aí. Essa parada de vocês. Assim vai ser, o bêbado, tô pedindo aí. É, pessoal que sabe, você que sabe, pô. O bêbado, vamos bêbado. Bêbado. Vamos no bêbado, então. Vamos no bêbado, essa música aí a gente regravou, né, no primeiro CD também, pô. É isso aí. Música do João Bosco, né? E Aldir Blanc. Aldir Blanc, é. Maior, só interpretada só pela Elis. Em Fá maior essa música. Em oh, quase, quase, quase lá. E o Tomzinho voltou, né? Em Fá ele desmaiou no estúdio, aí teve que em mim. Vamos mudar um pouquinho. Vamos não, vamos voltar. Joga uma água nele e a gente muda o tom. Vamos lá, então. Vamos lá. Caí trazendo luto, me lembrou Carlitos e a lua, tocou a Madonna de um bordel, pedi a cada estrela fria um brilho de Que é isso, hein, meu velho? Que é isso, hein, cantor? Que isso, hein, meu velho? Coisa linda, coisa linda. É aquilo que eu venho sempre falando, meu pai. É sempre uma coisa nova, meu irmão. É sempre uma coisa linda de se ver. A gente fica feliz, muito feliz, assim, por esse trabalho maravilhoso que vocês fazem. Parabéns, parabéns. Tamo junto, meu irmão. Pô, todo sucesso sempre. Alô, pedidos. Salve, rapaz do nosso lado. Amanhece, surge o sol, ainda meio sonolento, se escondendo sobre as nuvens, empolgada pelo vento. O sol traz de leve a brisa da manhã, exalando breve odor de maçã. Manhã de sol que eu sempre vejo, o risco
beleza que nasceu nosso desejo. Venha seguir os seus passos da estrada. Grupo Nossa Sonha. Vem, me dividir o meu sorriso. E conhecer o paraíso. Você precisa e eu preciso. E a natureza se integrar e meu amor acontecer, desse divino despertar. Vamos juntos ser e entre tu recitar este soneto de prazer pro nosso amor se consumar. Vamos juntos ser, a natureza se integrar acontecer, nesse divino despertar, meu amor viver, e eu doendo recitar, esse somente de prazer, um nosso amor se consumar. É isso, é isso. Sou maior, sou maior, sou maior, sou maior, sou maior. É isso. Alô, Jordan, vamos tocar um papo, meu irmão. Nosso sonho é vir participar com a gente aqui, tirar uma onda, tá? Vamos trocar essa ideia. Deixa lá no nosso, lá na nossa página, deixa o telefone para contato pra gente trocar esse papo aí. Música de Aníbal Cruz, vamos lá. Me cansei de ficar mudo, sem tentar, sem falar. Mas não posso deixar tudo, tudo como está. Como está você? Vivendo por viver. Tô cansado de chorar. Já não sei o que fazer. Você tem que me aceitar. Amor, eu também vou por aí. Eu não sei pra onde vou. Tantas noites sem dormir, alivia minha dor e me faça, por favor, sorrir. Vem pros meus braços, vem pros meus braços, meu amor, meu acalanto, meu amor. Tudo bem, veja bem, eu prometo, até juro, não vou insistir. O amor acontece, é uma prece sem fé, é melhor nem pedir. Quem partiu, quem ficou, não interessa, acabou, outro dia já vem. É manter sempre acesa a chama que apaga, acende também. Hoje nós já não temos, não temos nenhuma razão. Se não temos assunto, pra que ficar junto? É o fim da questão. Foi um tempo tão bom de alegria com amor, que é capaz de fazer com que a gente não esqueça o que passou e nunca mais. Por isso então eu digo que a gente tem é que tentar ser feliz.
feliz. Enquanto a vida, a esperança, o amor. Ô Leandrinho, sem estar bom, a gente até pede bis. Mas se não está, é bom pensar que o amor verdadeiro é lobo, é cordeiro, é vidro, é rubi. Sendo assim, até mais, de repente a gente ainda pode curtir. Enquanto eu puder sonhar, eu não vou desistir. Vou sorrir, vou cantar, vou tentar ser feliz outra vez por aí. Enquanto eu puder sonhar, eu não vou desistir. Vou sorrir, vou cantar, vou tentar ser feliz outra vez por aí. Tamo junto, Ju. É, era. É isso, dá maior mesmo. É isso, mais um pedido ali. Se um dia você estiver só, não fique triste nem se desespere, mas tenha calma, por favor, espere. Não demora não. Esta saudade dentro do meu peito, tenta esquecer, mas sei que não tem jeito. Meu pranto chora. E será que é amor ou uma mera paixão? Só sei que tua ausência pra mim é solidão. E o que sinto agora, o meu coração implora, já me nego a te procurar e levar o meu recado, meu bem, que é tão gostoso também poder te amar. O que sinto agora, o meu coração implora, já me leva a te procurar. Meu bem, que é tão gostoso também poder te amar. Isso aí, é isso aí, Caco, aí. Bora cantar mais um pedido aqui? Eu sabia essa. Vai, vai lá. Só mais um pedidinho, só. Pedidinho não, pedidão. A moça pediu qual que é uma sensação. Tem também faço parte desse jogo sem compromisso. Que lindo, vai, mano. É. Alô, Carol, tá gritando aí, comadre? Cuidado aí, os vizinhos, hein? Horário, porra. Horário, é isso aí. Porra, de repente você tá no fone aí, é, ou tá dentro do ônibus, ou tá no metrô. Pensa aí, pô. É. Vai incomodar os vizinhos. Logo já, vamos cantar seu compromisso sim. É isso. Grupo Sensação. Descobri um mundo dentro de um segundo. E tanta beleza, e tanto quanto satisfaz andar ao teu lado, o amor rasgado deixa com certeza. Ô Mariana, dois animais irracionais, um sentimento doce momento. Me apaixonei por ti e descobri que o mundo não é tão escuro. Pra quem conserva a luz do amor no olhar, na profundidade nesse mar de sonhos, a gente pode se afogar, porque o nosso calor tem muito mais valor do que a vida pra nós dois. E pra ser mais feliz, alô, Daiane, deixar essa raiz gerar frutos e amor. Descobri que o mundo não é tão escuro. Pra quem conserva a luz do amor, na profundidade desse mar de sonhos, a gente pode se afogar, porque o nosso calor tem muito mais valor do que a vida pra nós dois. E pra ser mais feliz, deixar essa raiz gerar frutos e amor. Pra você que pediu sensação, tá aí, pô, é isso.
Alô, Yu, tamo junto, meu irmão. Malandro muito bom, porra, consideradíssimo. Pediram consideradíssimo. Uma parada da hora aqui também, viu, mano? Pediram uma parada da hora. Será que dá pra fazer? Salve, meu dá irmão. Pra fazer aquela? Alô, Chorão. Tamo junto. Juliana, redes sociais. Grupo Se Liga lá no Instagram. Grupo Se Liga oficial no Facebook, tá bom? Ai, fica à vontade, acompanha a nossa agenda, tá? Sexta-feira tem nosso pagode. Porra, sábado tem nosso pagode. Domingo tem nosso pagode. É só chegar segunda-feira tem nosso pagode. Tem pagode, quando te queira, tem pagode. Só acompanhar, Juliana, tamo junto. E aí, papaizinho, qual que é? Fizemos uma nossa guerra, pediram mais uma deles, mais uma maravilhosa. Mano, eu quero que vocês cantem o disco inteiro, velho. Quero que cantem o disco inteiro. Pediram mais. Alô, Chorão, pode deixar, mano, a gente vai cantar aqui, tá, meu irmão? Beleza. Meu parceiro Chorão pediu uma música aqui, cara. Que poxa vida, hein? Poxa vida, hein? Alô, Chorão, danado. Acorda, Brasil. É, essa música nós vamos cantar, se chama Assim Vai Ser. É do nosso grande amigo Cláudio Bonfim e Thiaguinho. Com a participação do Pericão. Pericão foi a participação que... Vou te falar uma coisa, a gente veio de lá ouvindo isso aí. A gente veio de lá ouvindo isso, mano. Nossa, linda, linda essa música mesmo. Por favor. A gente tá no, numa conexão aqui. Tá numa conexão. E eu tô vindo pra cá e é tipo o cordão umbilical aqui. Eu tô tipo ligadinhos. A sombra dele. Eu tô a sombra. Eles estão ligados, vocês estão ligados. É. Músico Siamês, já ouviu isso aí? Isso aí. Conectados. Se amei, música se esses caras, vou te falar. Onde o Manu tiver, eu não quero mais. Músico se amei. Mais, eu não quero mais. É, músico se amei, somos nós. Tem recado? Pô, gente, toda segunda-feira essa live bacana acontecendo, tá bom? Muito obrigado a todos os apoiadores desse grande processo que a gente tá passando. Tem sido uma parada que, de verdade, assim, pra nós, na rua, tem abraçado a gente, parabenizado a gente por conta dessa proposta que a gente vem trazendo. Na verdade não é uma proposta nova, né? Tem outras pessoas que fazem, tem outras pessoas que já fizeram. E a gente simplesmente está dando continuidade. A gente só está fazendo a nossa parte. E acho que fazer cada um, fazer a sua parte, já é alguma coisa, né? Deus abençoe cada vez mais. É, irmão, isso a nós, sempre. Né? Então deixar de fazer é que está errado. Então a gente tem que fazer, seja onde for. Rapaziada aí, fecha um pagode, fecha uma parada. Porra, divulga seu flyer e convida todos os seus amigos que fazem um som também. Pô, rapaziada, tá de bobeira, encosta. E, mano, abre as portas pra todo mundo fazer um som. Convida todo mundo. Vai tirar um som. Já era. Prova disso foi ontem, né, mano? É isso mesmo. Rapaziada, mano, é isso mesmo. É isso. Poxa, cara. Fiquei feliz demais. Ih, já chamei a rapaziada. Alô, rapaziada do nosso sonho. É, chamei. O Jordan já tá aqui, tomando contato já. Estamos esperando vocês. É, rapaziada, tamo aqui. Grupo Nosso Sonho. Isso, tamo junto, né, mano? Isso aí, mano. Qualquer lugar do Brasil, qualquer lugar do país, do mundo, só entrar em contato aqui com o pessoal isso, mano, aqui, pronto. É isso. Tá em casa. Aqui embaixo aqui os contatos. É só chamar. Salve. Aí, Eduardo Lima, São José do Rio Preto, tá perto, hein, irmão? Tá perto, tem uns quilômetros, hein? Eu tive lá, semana passada, tava lá. Faz esse negócio aí pra gente. Vamos lá. Essa coisa linda. Vamos lá, Alex. Ô, gente. Gente, eu vou compartilhar aqui presta agora. Presta atenção nessa parada. Já vou pegar. Falou no ponto, a gente já tá sabendo. Chegou aqui da diretoria, primeiro recadão. Quem mais compartilhar, a gente tem como ver. Quem mais compartilhar essa live vai ganhar diretamente aí um boné. Respeite o músico, tá bom? Compartilha aí. Manda para todos os seus amigos. Já compartilhei aqui. Todos agora, os grupos, o meu já tem pelo menos uns 7 compartilhamentos aqui, hein? Então tô perdendo. Eu acho que eu vou levar esse compartilhamento para casa. Acho que vou levar esse daí, esse boné aí para casa, hein, mano? Hoje eu acho que vou levar. Se eu não ganhar esse boné, eu não venho mais. Ih, acho que vou, hein? Irmão, vamos rapaziada, lá. Manda. Vamos lá, vamos que lá. Que paquera, gente. Assim vai ser. Sempre quis acertar, mas você preferiu nem tentar. E assim, tô sem rumo, sem paz, sem chão, sem ter o que falar. Mas pode acreditar,
não, seu Dente. Participação do Pericão, composição Claudinho Bolfin. Forte abraço, Pericão. Muito bom, muito bom. Show de bola. Rapaziada, o irmão nosso aqui, o Thiago Chorão, fez um pedido de uma música que ela é muito, mas muito atual mesmo. E esse cara aqui, ele é meio puxa-saco, mas é amigo meu, né? Eu amo esse cara aqui também, velho. Ele é meu brother, ele é meu irmão. Thiago Chorão, obrigado, mano, na moral, viu? Porra, você é esse cara aí mesmo. Ô, Romeu, ele pediu... Acorda Brasil, pai. Alô, Ricardinho. Problema, música de Nego Branco, Manu e Abner Vasconcelos. Pois. Essa é uma música em que a gente escreveu num momento em que não muito diferente do que a gente tá passando hoje, né? Vocês vão entender. Quem deixa naufragar só lava as mãos. Não pode estar à frente da embarcação. Não procurou remédio ou uma solução. O barco é nossa nação. Acorrentados vem depois da nossa escravidão. Deixando o voto, deixando em vão. Cavamos um buraco com as próprias mãos. Vamos erguer nossa nação. Verdadeiro de eleições que se estão aliciando o povão. Chega! A voz do povo é tema pra canção. Gigante adormecido dessa nação. Chega! É preciso mudar. Até a cara pintar de novo. A gente é quem manda. Minha canção é como um mantra. Tô cansado de pilantrar. Há quem queira mudar, mas há quem queira roubar de novo. Você é quem decide se quer que eu fique triste. Vai meu povo desencantar. Acorda mudança só em ano de eleição de tela aliciando o povão. Chega! Gigante adormecido essa nação. Chega! É preciso mudar. Até a cara pintar de novo. A gente é quem manda, minha canção é como um mantra. Tô cansado de pilantrar. Há quem queira mudar, mas há quem queira roubar de novo. Você é quem decide se quer vir ou ficar triste. Vai meu povo desencantar. Acorda Brasil. É isso, gente. Passo a passo. Aí. Somos todos Maria. Somos
gostoso. Um tema que pegou, pegou pegando, né, velho? Pegou de verdade. Eu, assim, eu tenho uma opinião um pouco dividida nessa questão. Nós tivemos ontem, né, tivemos a notícia de que um bebê tomou um tiro na cabeça, a mãe ficou desesperada, não sabia o que fazer, né, não houve passeata, não houve movimento, não houve nada. Né? A deputada, ela aconteceu o que aconteceu, tal. A gente sabe, a gente sofre, a gente entende a dor da família, porém a gente sabe que tem inúmeros outros brasileiros também passando pela mesma situação. Então acho que a dor ela tem que ser geral. A gente não tem que apontar um. A gente não precisa de um motivo. A gente precisa simplesmente um olhar para o outro. Se olhar para o outro, com certeza esse tipo de evento, ele reduz, ele diminui. Não é a polícia o culpado, é o ser humano o culpado. Né? O ser humano o culpado. Passou a mão de quem não é, vai pagar por aquilo. Mas ninguém passa a mão na cabeça de quem não é. Porque todo mundo sofre por aquele que não é. Né? Então vamos começar a pensar um pouco mais em todos, não é um. Né? Em todos, não só em um. Então por conta disso eu sou lógico. Escrevi na minha rede social tal, né? O Brasil de uma verdade. Escrevi, Brasil de uma verdade. Todo mundo sofre por aquela verdade, porém nem todo mundo sente a dor do outro por conta da sua verdade. Isso aí, mano. Né? Mais vamos amor. Ficar um pouco mais atento. Amor. Mais amor. Mais, né? Mais caridade. Caridade, né, irmão? Falamos joelho, isso, mano, né? Mais joelho no chão. Né, mano? Pra agradecer aquele cara lá. Né? E menos violência. Menos, mano. Menos violência sempre. Mano, o Ré Maior. Isso aí. Ré Maiorzinho. Pediram sensação? Vamos cantar essa paradinha aqui? Demorou? Demorou, diretor? Alô, diretor? Lindenberg, grupo muito sensação. Obrigado por mais uma segunda-feira. Vamos lá. Por todo esse apoio que você vem dando pra nós, viu? Tamo junto! Beijo, Brenda. Beijo. É disso. Fechou, com certeza. É tupiniquim, é guaraná. É de granga, zumba, é zumbi. Lixão de Minas, Grão Pará, velho Chico, bom de navegar, comendo poeira no sertão, choro sertanejo e violão. É a dona Regina e o seu José, água de beber e de benzer, passo de garrincha pro Pelé, terra boa pra plantar café, onde açúcar Cristo Redentor. Eu quero morar em Salvador. Pátria amada, meu amor, que meu Deus abençoe. Não quero ver sofrer, ó pátria mãe gentil. As crianças do Brasil. Chega a polícia e mete pau. Chega o político e mete a mão. Chega fevereiro, é carnaval. Fim do sofrimento, que ilusão. Bota a mão no bolso que vai mal. Sem dinheiro pra comprar, pra comprar o pão. Tá clamada, meu amor, meu amor. Que meu Deus abençoe. Não quero ver sofrer, ó pátria mãe gentil. As crianças do Brasil. As crianças do Brasil, as crianças da Síria, as crianças do Japão, as crianças do mundo inteiro, gente. Meu amor, e meu Deus abençoe. Esse é o nosso povo. Não quero ver sofrer, ó pátria mãe gentil. As crianças do Brasil. É isso, é isso. Gente, orar pro outro. Estamos chegando ao fim da nossa live, mas não no fim da nossa amizade, viu, gente? Jamais, jamais. Isso, que é isso. Jamais. Muito, não, muito. Conto com a presença de vocês no nosso pagode, viu? E com pode certeza, ter certeza, mano. Que onde a gente vê que vocês estão, a gente vai entrar, vai participar e vamos deve. Tirar aquela onda deve. Que a gente está tirando aqui hoje, viu? Se vocês aparecerem, eu só deixo o microfone no pedestal e desço. Ah, não é assim também. Não é assim também, viu? Cara, eu sabe que o pessoal sabe, vem, sobe, participa, vem aqui, a festa é toda nossa, a casa é de vocês. É assim. Muito obrigado. Muito obrigado. A casa de vocês. E a gente agradece também. Muito por esse carinho, essa iniciativa, esse trabalho que vocês fazem. Meu Deus abençoe cada vez mais, sabe?
do bom, do melhor para vocês. Que Deus dê saúde eterna para cada um de vocês, para você que está em casa também. Sabe, a gente deixa esse abraço, esse aconchego também para você, que de repente que nosso irmão falou em relação à dor. Receba o nosso abraço, receba o nosso conforto, receba a bênção de Deus na sua casa, na sua família, nesse afeto e a sua alegria. Nós estamos trazendo um pouco da alegria para você também que está almejando o seu lado profissional, o seu lado pessoal, tudo de bom, que Deus te abençoe cada vez mais. Grupo Se Liga, Grupo Kipaquera, a gente agradece muito e esse trabalho maravilhoso continue sempre, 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 não só Kipaquera, mas todos os grupos, todas as, como é que se fala, as ilhas, que a gente fala ilhas, fala, ah, como é que é? Sertanejo? Forró, é rap, enfim. Tudo. A gente agradece. Música, né? Muito obrigado mesmo por essa iniciativa de vocês. O Kipaquera agradece sempre, viu? Obrigado a todos os fãs do Grupo Se Liga, do Grupo Kipaquera, a todos vocês, muitíssimo obrigado, que Deus abençoe. Forte abraço, a gente agradece muito. Então, nas redes sociais, Grupo Se Liga, Grupo Kipaquera, é só procurar. Estamos aí, vê a data de show do seu grupo, Se Liga, Grupo Kipaquera, todo mundo estamos junto e misturado. Tamo juntão, mano, juntão. Alan, diga aí. Meu irmão, a gente, de verdade, assim, né, só um gancho daquilo que o Caco falou, a gente quer muito, velho, parabenizar vocês, que nem vocês comentam, né, assim, geral, parou pra ver o lance e tal, ver vocês, cara, veio pra ver vocês, e a gente fica muito feliz, porque o público de vocês hoje conheceu o Grupo Se Liga, né? Poxa, né? Ficamos muito felizes. Boa parte da nossa galera também conheceu o Grupo Kipaquera. Boa parte da nossa galera já conheceu o Grupo Kipaquera. Os tiozinhos. Curtiu demais. Ah, é muito bom, hein? Gostei disso aí, cara. Eu faço parte desse jogo. Ah, né? Mas não é bem isso aí, não. Não, o grupo, o nome do grupo. Tiozinho do grupo. É isso, não tem nada a ver. Calma. É, né, mano? Né? Calma, né? Não é tiozinho que paquera, não. É tiozinho que... Não, grupo. Então, mano, a gente quer muito, muito, muito parabenizar vocês. Que nem, né? Porra, o irmão falou, o Alex falou, pô, desde 2003, né? A música de vocês vem sendo executada, cara. Sim. Vem sendo executada. Brother, gente, faz a conta aí. São 15 anos. 15 anos. Indiferente de auge, de baixa, de... Indiferente disso. Uma música sendo executada. É porque tem gente que gosta. É porque fez alguém feliz. E isso é o mais importante. A música é feita pra isso. A arte é feita pra isso. Então a gente tem que parabenizar vocês, brother. Porque tem muita gente que falou aqui, ó. Um monte de amiga nossa falou assim. Gente, essa música... A outra. Eu, mano, tô chorando. Se segura, dá uma segurada aí. Dá uma segurada aí. Teve música nossa que foi até tema de casamento. Então, e muitas histórias, assim, que é muito, muito bonito, muito lindo mesmo. Entendeu, cara? A gente fica feliz por isso, por passar essa mensagem, por tocar no coração das pessoas, nos sentimentos. Isso que é importante, não só o Grupo Kipaquera, o Grupo Se Liga também, enfim, todos os grupos. Passar essa mensagem, ver que a música realmente passa essa emoção. É. Então... Se dedica a fazer melhor. Sempre. Porque tem uma outra pessoa lá que está olhando para você e querendo sentir o que você está passando em relação às suas palavras, entendeu? O seu olhar, o seu sorriso. Isso que é importante, muito legal mesmo. Eu tenho uma coisa para mim, cara, que a música, ela não expressa outra coisa a não ser a verdade. Isso. Se a gente não tá legal, a gente não consegue executar uma coisa legal. Não. Né? Então, mais ou menos, a gente também vai executar mais ou menos. É. Né? Então, se a gente tá bem, astral tá a mil, pô, se a gente tá entre pessoas que a gente ama, cara, porra, mó barato a parada, flui na mó barata. Nossa, com certeza. Numa onda, mano. Então, cara, parabéns. Manter um trabalho assim, 15 anos, e com sucesso, aliás, 15 anos, gente, que a gente conhece, o sucesso da rapaziada. Imagina do que veio antes. Sou em 18. Tá aí. Pronto, não precisa falar mais nada. Já tem maioridade. Ah, era aí. Eu era bem novinho, viu? Só pra deixar bem claro. Tá. Eu era de menor, acho que eu tinha 6, né, Alan? 6 anos. Você tá falando do Luizinho de menor, né? Tá bom. Viu, Luizinho? Alô, de menor! Um abraço, mano. Alô, Gerson. Cadê meu compadre? Quer dar um recado? Chega aqui, mano. Ei, família. Alô, Sorriso. Mandar um beijo pra minhas irmãs que estão conectadas aí. É nóis. Alô, irmã. Fala pouco e fala direito, né? Fala na direta, é isso. Vamos lá, será que dá pra cantar mais uma canção de vocês? Vamos lá, o diretor tá falando meu querer. Vamos lá, a gente canta de novo aí, meu querer. Sem problema nenhum, vamos que vamos. Alô, Linden. Você tá com a camisa, hein, velho. A Kelly quase me bate pra cantar a época da escola.
faço tudo pra ganhar seu coração. Nosso amor é uma história que começa e segue sempre assim. Eu nasci porque você nasceu pra mim. E a vida se completa quando estou junto a você. Só eu sei te amar como ninguém jamais te amou. Me ama, preciso do seu corpo, vem pra cama. Na madrugada, me ama, preciso reacender essa chama. Não diz mais nada, nosso amor. Nasceu pra mim e a vida se completa quando estou junto a você. Só eu sei te amar como ninguém jamais te amou. Me ama, me ama, preciso do seu corpo, vem pra cama. Gente, música da Alain, música de Alain, Wilson, Alícia, Itamar. É isso, é isso aí. Tem que ser mal compositor, tem que falar do compositor. É isso aí. Né? Todo mundo escuta, gosta, curte, chora, isso, aquilo, outro, vai pro quarto, dorme, coloca um negócio no ouvido e não sabe quem que fez isso. Pois é. Né, mano, isso é bom, é bom, é bom. Precisa falar. Eu sei o que é isso aí. Eu sei o que é isso aí. O Caco. Manda uma parada aí, mano, pra você ficar à vontade, canta aí pra gente subir um morro. Diretor pediu uma coisa nossa, velho. Manda ver, pai. Manda aí, escolhe. Uma coisa nossa. O pessoal da Corimba tá pedindo coisa de lá, as coisas do lado de lá. As coisas do lado de lá, gente, essa hora aqui. Não, de lá, de lá. Melhor no canal das coisas, não, vai mano. Pro lado de lá. É, mano. Certo, diretor? É isso? É vamos isso, lá. Então. Fá maior então, mano. Vamos que vamos. Vamos cantar aquela parada que você gosta tanto. Grupo Se Liga, música de Márcio Kelec e Robson Batuta. Poxa, cara, que coisa maravilhosa! É isso. Esse partido alto chama-se Superstição. Quero ver quem nunca, nunca passou por isso. Quem nunca ficou nesse receio. Quem nunca ficou atento. Vigi. Falando, se liga nessa ideia, mano. Se atenção, liga. Atenção. Falei, se liga nesse papo. Opa. Quero ver se você não passou por isso. Ó. Olha só. Alô, Jofim. Alô, Jofim. Se liga nessa parada, mano. Levantar com o pé direito porque o esquerdo dá azar. Não comer de frente ao espelho pra tua boca não entortar. Se cruzar com caco preto, beijo o amuleto, faça um creme em cruz, bate em bangalo três vezes, galho de arruda, viga de guiné, faz pantalho grande e trazer a chefe. Vamos juntos! Galho de arruda, viga de guiné, superstição, é isso, faz pantalho grande na cabeça, e trazer a chefe. Levantar com o pé direito, porque o esquerdo dá azar, é isso. Não coma em frente ao espelho pra sua boca não entortar. Se cruzar com o gato preto, beijo o amuleto, faça um creme cruz, bate em bangalô três vezes, galho de aguda, pega de guiné, vai soltar o grande e trazer a xé. Galho de aguda, liga de guiné, vai soltar o grande e trazer então. Você. Não paga os pés da menina solteira, se ela não se casa. Sexta-feira 13 não sai de casa.
Quem tem fé é esse Daisy. Por favor, seu moço, não passe debaixo daquela escada. Se tiver mandiga na encruzilhada, é mandiga quente. Galho de aguda, viga de guiné. Faz pantalho grande e fazer o axé. Galho de aguda, viga de guiné. Faz pantalho grande e trazer o axé. Levantar com o pé direito, porque esquerdo sempre dá azar. Não comer de frente ao espelho pra sua boca não entortar. Se cruzar com vini preto, aí, é. Beijo o amuleto, faço o crê, faço o crédito em cruz. Mandar três vezes. Galho de aguda, vira de guiné. Mas quando o galho grande e trazer o axé. Galho de aguda, é isso. Vira de guiné. Cuidado, hein, meu povo. É isso, hein, meu povo. Cuidado. E trazer o axé. Galho de aguda, vira de guiné. No pescoço, né? Mas quando o grande, né? E trazer. Deixa todo mundo bem, né? Galho de aguda, meu velho. Viga de guiné. Quero ver, não. Toma cuidado aí, hein? Passa debaixo da escada, não. Sempre pé direito na frente. É. Começa contando, hein? E se moscar. Faz pantalho grande. E trazer o axé. Galho de aguda. Se deixar. Viga de guiné. Se deixar o cachimbo cai, compadre. Vai! Galho de aguda. Viga de guiné. Vai cantar o grande. E trazer o axé. Galho de aguda, viga de guiné. Faz mandar o grande e trazer o axé. É isso, superstição. Liga! Fica atento nesse negócio aí, meu compadre. É isso. Rapaziada, parabéns por hoje, tamo junto. Vamos fechar com chave, vamos fechar com chave de fenda, mano. Aquele bagulho, fecha com chave de fenda, aquele bagulho lá. Vamos embora então. Toca o sétimo de mini saia, se me forma fácil. Depois de tomar uma bronca do diretor musical. É. Ai. Esse aqui, ó. Serginho Romeu. Serginho Romeu. Olha lá. Onde? Romeu Serginho. Romeu Serginho. Eu fico na janela esperando ela passar de mim e saia. É perna pra dedão do chão, o céu que fica sobre a mim e saia. Ela usa pra provocar, rebolando ela vai sambar. E a saia roda, gira, todos viram que ela via, que alegria. Secreta do bumbum, e aí, mano? A molecada para até o futebol. O vento bate o céu, acaba o seu amor. A cor do céu não é azul, e é rosa. E a lua inteira reparou. A mini saia, cê quer ter bobo. Mini saia, cê quer ter bobo. Simbora. Ela sai assim de manhã. Delícia. E eu já botando pra mim. Que é gostosa. Vem no Uber, vem. Fica toda prosa. Quando sacode o seu balangadão. Saia, roda, gira, todo ciro, aquela cria, que alegria. Você quer ter bumbum? Eita! É a molecada para o basquetebol. Opa! O vento bate o céu, eu amo o seu amor. É isso, é isso. E a cor do céu não é azul. Ih, é rosa. Nesse caso pode até ser bege, mano. A mini saia, você quer ter bumbum? A mini saia, você quer ter bumbum? A mini saia, tamo tchau. Junto, gente, obrigado. Tamo junto, tamo junto. Tamo junto, tamo junto. Se liga, que paquera. Se liga na live, meu compadre. Que paquera. Se liga, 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 que paquera
Viva Tessile. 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 A mulher tá preparando o futebol. É isso.